Carlos Som. Sonorização profissional. Música de Diego, nós estamos no horizonte, menino. Vem dançando, vem dançando, vem dançando. Vamos desgastar, vamos dar taça federal. Senta pra começa. Eu tentei mudar, eu juro que tentei, pra você me amar, mas eu me arrebentei. Que você gosta de outras coisas, tipo paredão batendo por mim, e eu não vou mais bater. Vai pegando, vai! Aí de vaqueiro pra descer pra vaquejada, vaquejada, vivendo daqui, bagada, minha volta é aberta, eu vou levar pra movimentar. Vinha correndo pra mistura, vendo só dando fumaça pra eu me enlouquecer. Que eu tô pronto, eu vou pensar que eu vou descer. Bota isso de vaqueiro. Registrar aqui a presença do presidente da Câmara Municipal, vereador Carlos Gomes. Vai ser assim. Mais uma alegria, né? Uma sexta-feira aí a gente sendo surpreendido com essa chuva e a gente poder inaugurar esse equipamento, essa praça. Quem conhece aqui o bairro Mal Confiado, a gente conhece há muito tempo o que era esse bairro, né? As ruas cheias de areias, que aqui são avenidas. Tem do Flavinho da Coelho também, tem Vinco, Flávio da Coelho, Jordan Maia, Érica Serpa, Antônio Filho, o Gomes, a Adriana Silveira, o Edson Papinha. Abraçar aqui o Ricardo Dantas, nosso secretário de Infraestrutura, né? O Carlos da Loja, nosso secretário de Esporte, a Itaciana, nossa vereadora e secretária de Cultura. Mão, família, mão. Tchau, tchau, tchau.